Oi pessoal, tudo bem com vocês? Como vocês viram aí no início do vídeo, eu cortei todo o milho aqui da espiga, gente. Hoje a receita vai ser um curau, aquele curau da vovó delicioso que eu usei 6 espigas, tá? Estão todas aqui, ó, que eu já cortei, tirei todo o milho e até dei uma raspadinha assim no sabugo, tá? Para essa receita, então, a gente vai precisar de 6 espigas de milho, que eu já tirei aqui, ó. Tá tudo cortadinho. Uma colher de sopa de manteiga ou a margarina. 2 copos de 300 ml de leite, que eu já vou colocar aqui, ó. É muito fácil fazer esse curau, gente. E depois ainda, a gente vai bater um bolo. Que delícia, gente! Pensa. Vamos colocar uma caixinha de leite condensado. Eu vou utilizar esse aqui, gente, ó. Esse leite condensado, ele não é muito grosso, tá? É aquele leite condensado mais fininho. Ó, ele é mais ralinho. Então, não se preocupe, porque não vai ficar muito doce, não, tá? Eu já separei aqui atrás também, pessoal, no meu fogão, uma panela com uma peneira, que a gente vai depois peneirar tudo bem peneiradinho aqui, tá? Então, vou colocar aqui a manteiga e vou colocar também o milho. E agora, pessoal, a gente vai bater isso tudo bem batidinho, tá? Deixa bem batidinho mesmo. Deixa eu colocar o milhinho aqui que caiu. Ah, e dê preferência para aquelas espigas que estão bem amarelinhas e mais firme. Não pega aquela que é muito fraquinha, não, sabe? Aquela que tá bem molinha. Não pega essa, não, tá? Então, escolha bem as suas espigas para dar bom resultado na receita depois, tá? Então, agora aqui a gente vai tampar o liquidificador e vai bater. E aqui, pessoal, a gente vai dando uma ajudinha assim, ó, com a colher, para que fique bem coadinho, tá? Ó, enquanto isso, ele vai caindo lá na panela. E eu aqui também, pessoal, vou colocar um vidrinho de leite de coco, tá? Pronto, aqui agora eu vou deixar bem de pertinho para que vocês vejam. Como é que eu vou retirar? Olha, ele ainda não terminou de escorrer, tá? Ele tá um creminho aqui, ó. Olha só. Nesse ponto aqui, a gente já vai tirar e vai reservar, tá? Que a gente vai utilizar para fazer o nosso bolo, tá, gente? Ó. Então, agora aqui, essa panela, a gente vai levar no fogo. E aqui agora, a gente vai ligar o fogo. Eu vou acrescentar um vidrinho de leite de coco. Se você não quiser colocar o leite de coco, não precisa, tá? Mas aqui em casa a gente gosta.
E agora, pessoal, não pode parar de mexer, tá? É mexendo o tempo todo. Até virar um creminho. Eu acabei de experimentar como é que está de açúcar. Está perfeitinho, viu? Então faz desse jeitinho que fica perfeito. E aquele curau, gente, um gostinho de casa de vó, sabe? É muito bom, viu? E olha só, pessoal, já começou a querer engrossar, ó. E agora aqui, você vai resolver como é que você vai deixar. Se você vai deixar esse curau mais firme ou se você gosta dele um pouquinho mais molinho. Se você quiser deixar mais molinho, é só colocar mais um pouquinho de leite, tá? Que daí vai ficar perfeito. Nessa hora que começa a querer endurecer, eu gosto de mexer com o meu fouet, que é esse fouet aqui, ó, que tem o silicone, tá? Gente, olha que delícia esse curau, gente. Olha. E o cheirinho de milho, vocês não têm noção. Que delícia. Aqui em casa, eu vou deixar esse curau um pouquinho mais firme, tá? Que a gente gosta assim aqui. Vou até colocar um pouquinho só de leite, ó. Pra ele dar uma cozidinha melhor aqui, tá? Ó. E é somente isso, pessoal. Gosta mais cremosinho? Coloca mais um pouquinho de leite, tá? Ó, aqui pra mim já vai estar perfeito, ó. Como vocês viram aí, fazer curau não é um bicho de sete cabeças, né, gente? É muito fácil. E agora aqui, a gente vai mexer até que esse curau fique bem cozidinho, tá? Não pode, assim que começou a endurecer, vocês desligarem o fogo da panela, tá? Tem que cozinhar como se estivesse cozinhando uma polenta. Olha, gente, que curau mais delícia. Eu já separei aqui também, pessoal, uma travessa para poder colocar. Pronto, pessoal, para vocês passaram aí rapidinho, né? Mas eu estou aqui mexendo e deixando cozinhar uns 10 minutos já, gente, ó. Então agora eu já vou desligar aqui o fogo. Vou colocar minha travessa aqui. E agora a gente vai colocar na travessa. Você pode colocar também em tacinhas individuais, fica bem bonitinho também. E prático, né, gente? Pra pegar, né? Tem gente que gosta de comer assim, ó, quentinho. Eu já gosto de comer ele bem geladinho. E agora aqui, pessoal, a gente vem com uma canelinha. Quem gosta, né? Coloca aí uma canelinha em cima, que fica muito gostoso. Combina muito bem, né? Com o curau. Que cheirinho bom, gente do céu. Vou colocar aqui bem na beiradinha. Agora então a gente leva na geladeira para poder gelar. A gente vai deixar na geladeira até a hora que você vê que tá mais firminho aqui em cima, gente. Depois vem com um filme plástico e cola assim em cima aqui do curau, para ele não ficar com aquela casquinha grossa em cima, tá? Então eu vou levar na geladeira aqui o curau e agora a gente vai preparar então o nosso
bolo de milho. E agora então, pessoal, eu já coloquei o meu forno para pré-aquecer. Já untei e enfarinhei uma forma. Aqui eu coloquei aquele bagacinho do milho que a gente separou com um pouquinho ainda do líquido, gente, tá? Como eu mostrei aí pra vocês, tá? Ó, tem um pouquinho do líquido aqui ainda. Vamos colocar aqui meio copo de leite. 3 ovos. Uma xícara e meia de açúcar. Se você quiser colocar uma xícara só, pode também, tá? Aqui eu separei uma xícara de fubá. O fubá que eu utilizei é aquele fubá mimoso. E também aqui no fundinho, ó. Tá vendo o branquinho aqui? Eu separei uma xícara de farinha de trigo, tá? 3 colheres de manteiga. Ou a margarina, tanto faz. E agora, pessoal, a gente vai misturar todo mundo junto e misturado, tá? Eu vou até pegar um outro fouet meu, que esse aqui não é bom pra misturar, não. Ele é bom só lá no fogo. Esse aqui é ótimo. Misturou tudo bem misturadinho. Agora então a gente vai vir e vai colocar 1 colher de sopa de pó royal. O fermento de bolo, né, gente? Vamos misturar novamente. E na casa da minha mãe, na casa da minha avó, sempre quando tinha curau, elas faziam também esse bolo com o bagacinho do milho, gente, ó. E fica uma delícia, viu? Tudo bem misturadinho. Agora então a gente vai passar para forma aqui, ó, a massa. Se você quiser um bolo mais alto, você coloca numa forma menor, tá, pessoal? Aqui em casa a gente não gosta do bolo muito altão, não. Ó. Pronto. Agora eu vou levar no forno, 180 graus, por mais ou menos aí, pessoal, uns 50, 45 minutos. Mas, como eu sempre falo aqui pra vocês, fica de olho no seu forno, tá? Então, quando tiver tudo assadinho, eu volto aqui pra mostrar pra vocês. Pronto, pessoal, já gelou o nosso curau. E eu também já deixei dar uma esfriadinha aqui no bolo. E olha só, pessoal, olha só esse bolo de milho, que delícia! Vou mostrar de pertinho também o curau para vocês, ó. Já está geladinho. Pensa em como tá delicioso esse curau e esse bolo, gente. Bom, então agora eu vou cortar o bolo, colocar no prato para mostrar de pertinho ele já cortadinho aqui para vocês. Eu já cortei o bolo e arrumei aqui e vou mostrar de pertinho para que vocês vejam a massa, tá? Desse bolo aqui. Presta atenção nessa massa, gente. Olha que delícia. E como eu falei, se você quer um bolo mais grossinho, é só colocar numa forma menor, tá? Ai, gente, que bolo delicioso, meu Deus. Muito bom. E aqui agora, então, vou pegar um pedacinho aqui do nosso curau. Olha só, pessoal do céu. Vocês não têm noção não do tanto que é bom. Meu Deus. Olha esse curau, gente. Presta atenção nesse curau. Tá que nem uma gelatina aqui. Olha esse curau, que delícia. Aqui em casa a gente gosta assim, tá? E
ele mais durinho. Se você gosta mais molinho, como eu falei, é só colocar mais um pouquinho de leite, tá bom? Bom, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado dessas minhas duas receitas, né? A de curau e também a de bolo de milho com 6 espigas. A gente fez aqui 2 receitas, gente. Olha só como é bacana, né? Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, não deixa de dar o seu joinha. Se você não é inscrito aqui no canal, se inscreva. E se você ainda não clicou nesse sininho que tem aqui embaixo, clica nele para você ser avisado de todos os vídeos que eu postar aqui no canal. E me sigam também lá no Instagram. Um grande beijo no coração de todos vocês e até mais. Tchau!